direita do Rio de Janeiro, o pitbull de Bolsonaro, Carlos Jordi e Cláudio Castro. Faz barulho aí! Gigante pela própria natureza, és velha, forte, pálido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra dourada. O que eu quero dizer, meus amigos, é que a gente tem escolhas nessa eleição a fazer. A escolha de quem está do lado do trabalhador, quem está do lado da educação, da saúde, da baixa do imposto, da família, ou aqueles que querem continuar mamando nas tetas do governo, como a gente tem visto os últimos 10, 12 anos aqui em Niterói. Ele, que sempre defendeu as pautas, Deus, Pátria e Família, é Carlos Jordi de novo. 22-12. Aqui no Rio é 22-11. Quero ver a militância guerreira. Aqui no pode Rio dançar também. É 22. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus. Quero agradecer a Deus porque tudo isso que tem acontecido na minha vida é graças a Ele. E eu sempre vou honrar o nome de Deus. Agradecer a minha família, meu pai, minha mãe, meu irmão, a minha esposa, que agora tem no seu ventre o fruto do nosso amor, você pai. E agora eu sinto realmente o que é lutar pela nossa família, que sempre foi a minha pauta, lutar pelas famílias. E hoje eu me preocupo ainda mais com tudo isso que eu sempre defendi. E eu falava, eu queria um dia ser da política, eu queria ingressar na política. Porque tinha uma pessoa que me inspirava, durante anos me inspirou, e que eu via sozinho na tribuna da Câmara dos Deputados, defendendo de forma intransigente os valores para mim que são inegociáveis, que são Deus, pátria, família e liberdade, e que muitas pessoas tratavam como um louco, como um fascista, homofóbico, racista. A Rede Globo, a mídia, vivia fazendo chacota desse cidadão. E hoje ele é presidente do Brasil. Jair Messias Bolsonaro. E graças a Deus, com a missão que Deus me deu, eu fui eleito deputado federal com 204.048 votos no estado do Rio, o quarto mais votado do estado. Eleição não é festa, eleição não é palhaçada, como muitas pessoas pensam que é. Eleição não é carnaval, eleição é coisa séria. Chega! Votar agora é uma missão de cada um de vocês para que possamos estabelecer a vitória do bem contra o mal no Brasil. Tamo junto. Federal, aqui no Rio é 22-11. Federal, aqui no Rio é 22. Acorda, meu povo, vamos votar correto. É Carlos Jordi, ó, esse é o nome certo. Pitbull valente, o homem não se esconde, quer votar correto. Vota 22-11. Pitbull valente, o homem não se esconde, quer votar correto. Vota 22-11. Federal, aqui no Rio é 22-11. Federal, aqui no Rio é 22. Acorda, meu povo, vamos votar correto. É Carlos Jordi, ó, esse é o nome certo. Pitbull valente, o homem não se esconde, quer votar correto. Vota 22-11.